E assim foi a nossa primeira música, exatamente. Exatamente. Daqui a bocadinho vamos dizer quem é, que anda aí, não é verdade? Exato. Ora, muito bem, aqui no nosso chat tem várias pessoas a dizerem boa música, que é, por exemplo, o Edundinho, diz, o Cabral diz, o som está uma maravilha. E depois aqui o Durvalinho diz outra coisa que é para a gente, exatamente. Do negócio nosso. E depois diz aqui que o Durvalino. Que o Durvalino também toca acordeon. Portanto, bem, vamos ver. E o Cabral diz, eu penso que está aí a tocar o Helder Heiró. Não sei. Não sei. Também vai um grande abraço para a Madeira, Ana Luísa, que está connosco hoje pela primeira vez aqui ouvir a Rádio Graciosa na Madeira. Um grande abraço, uma boa tarde para a Ilha da Madeira. Estamos aqui com esta surpresa, o Helder ainda já chegou. Depois vocês vão ver uma surpresa que vamos fazer durante as notícias, mas isso vocês vão ver mais logo à noite, só à noite. Vamos à música, vamos ouvir mais uma música e depois então vamos às apresentações. Depois vamos às notícias para descansar um bocadinho. Vamos lá. Já está mandado mais, mas está bem. Mas a gente pode perguntar, temos mais alguns minutos, 6 minutos. 4 minutos, 4 minutos até às 6. Senhor Helder, qual é o seu, portanto, que instrumento é que toca? É a viola de 5 parcelas, o janela das nossas ilhas, o que eu sei tocar. Pronto. E o António? Eu acho que estamos cá os três com a viola da terra. Ah, então tudo igual. É tudo igual, Tiago. Não há violão. Mas vamos ir às notícias que são 12 minutos e 57 sim, segundos. Sim. Não, mas 57 segundos, agora coisa assim. Depois vamos fazer aqui uma brincadeirazinha enquanto estamos nas notícias para as pessoas verem na internet.
E depois vamos falar destas violas, projetos, se isto tem futuro, se não tem, isto como é que anda, e isso é com o António Reis, depois tem que falar das coisas que estão a acontecer. Ao Tiago, quem sabe se hoje é indeciso aqui um trio de violas da Graciosa? Pode ser. Isto nunca se diz nunca, não é? E já... Não se diz nunca, não. Exatamente. E já agora eu podia adiantar, se por acaso precisarem de uma voz, vai o Tiago. Exatamente. Pronto. Não, deixa-te estar que estou bem onde estou. Ora bem, vamos então depois às notícias. Quanto tempo? Falta 3 minutos, eu vou tocar uma musiquinha até às notícias. Bem, vocês vão tocar em um labirezinho e a gente quando depois vai às notícias. Exatamente. Tá, vamos a isso. Agora vamos ter aqui três novos tocadores. São alunos aqui dos nossos três convidados de hoje. Vamos embora, vamos à música. Vamos embora. Vamos começar. Vamos embora. Thank you.
tarde. Boa tarde a todos os ouvintes da Rádio Graciosa e boa tarde para vocês também. Queria desde já agradecer o convite que nos foi interessado para estarmos cá, mostrarmos aquilo que gostamos de fazer e aquilo que, aquilo que eu acho que é muito importante não deixarmos morrer nas nossas tradições, que é o tocar da viola da rama, a viola mais conhecida aqui pela viola da terra, a viola dos dois corações. É algo que temos que todos trabalhar e esforçarmos bastante para que ela não morra. Ela não vai morrer, não. Parece-me que não, que já ouvi dizer que há por aí algumas aulas de viola, é verdade. Pois, se calhar também vou aproveitar esta deixa para falar das aulas. Eu faço parte da direção da Filharmónica de Recreio dos Artistas e eles, este ano também em reunião, combinamos que íamos tentar lançar estas aulas. Foram colocados alguns cartazes, também foi feita alguma divulgação pela internet e já começaram a aparecer, já começamos com as aulas. Por acaso somos nós os três que estamos responsáveis por isso. Eu não, eu nem tanto a ensinar mais na organização, mas o José João Mendonça e o Sr. Hélder Aió é que estão a ensinar. Estamos a ensinar viola da terra e violão. Já começaram a aparecer algumas pessoas. Também aproveito a deixa para dizer que as inscrições continuam abertas, pelo menos até ao fim deste mês. Gostava bastante que aparecesse ainda mais gente. Temos 20 e qualquer coisa de inscritos, mas sabemos que muitos estão para experimentar, alguns querem, vão lá uma vez só para ver e sei que acabam sempre por desistir alguns. Portanto, até ao fim do mês, se mais alguém estiver interessado em se inscrever, as portas estão abertas para toda a gente. 20 já é um número muito bom. 20, mas 20 engana um bocadinho porque são pessoas que depois acabam por desistir, vão só para experimentar. Depois disso sai só 5. Alguns vão estudar, outros depois percebem que não gostam e isso é mesmo assim. Não damos todos para as mesmas coisas. Por isso eu quero que este número suba bastante. Quanto mais pessoas forem experimentar, melhor para todos nós, porque desses todos, espero que no fim consigamos um grupo que seja agradável e um grupo que fique a tocar. É isso o nosso objetivo. Exatamente. Pronto, ficou aquilo no ar. Quem quiser aprender viola, já sabe, é só entrar em contato com a Filharmónica de Recreio dos Artistas. Lá está o António de Reis para os receber. E agora vamos passar ali ao Senhor do Bigode. Olá, José João, boa tarde. Olá, boa tarde. Então, tudo bem? Como vai esse viola? Olha, vai andando e tudo. E a viola? Tudo bem por aqui. E a tua viola, como é que vai? A minha viola toca sempre. Toca sempre. Professor de música, é bom ensinar as pessoas? Olha, eu gosto imenso. Desde já, eu queria que os alunos gostassem de aprender. E achalá que apareçam mais e que não deixem isto depois. A última vez que ensinaste, quantos é que ficaram a tocar? Olha, a última vez que eu ensinei foi o violão, ao menos ficou três a tocar. Agora estamos a iniciar agora novas aulas de violão. Temos a principiar, deveria por sempre quatro pessoas, vamos, esperemos que apareça mais, vamos lá ver. Pronto, vamos passar ali ao Hélder Aió. Hélder Aió, muito boa tarde, um bom domingo para si também. Já agora, o Hélder Aió é um homem que toca viola, mas também sabe fazer a própria viola, não é assim? Well, felizmente faço aquilo que posso. E já vão com 45 teitas. 45 teitas. Feitas de raiz ou também contando as de recuperação que não, faz? Não, recuperação então tem muitas. Portanto, 45... Não, 45 novas. Novas, feitas de raiz. E eu gostava de fazer aqui um pedido. Oh, o pessoal aqui na peça é dinheiro à gente. O pessoal aqui desta ilha, eu não gosto de pedir nada, mas não estou a pedir nada para mim. Estou a pedir simplesmente para os outros. Famílias que tenham violas desprezadas no sótão, aqui e acolá, costas partidas e largas partidas, falta de cravelhas, coisas. Se quisesse fazer um donativo, a doarem essas violas. A doar essas violas, eu conserto as violas o melhor que puder, sem levar dinheiro a ninguém. Para as violas ficar para ensinar alunos novos. Agora, os que quiser consertar para as suas famílias aprender e ficar com elas, naturalmente tem que pagar. Vão ter que pagar qualquer coisa. Exatamente. Agora, agradecia que há mais pessoas... Mas quem não estivesse interessado nas suas violas, fizessem um donativo para se recuperar e outras pessoas utilizarem. Agora, há mais pessoas que consertam. Eu preferia que os outros consertassem. Eu conserto as que não é para levar dinheiro a ninguém. Agora, as que é para levar dinheiro, se eles arranjarem alguém que conserte,
era menos trabalho para mim. Mas eu ajudo qualquer um que possa. Eu faço isto com amor à viola, para ver se a gente tem pessoas bastantes para tocar. Hoje já me sinto bem orgulhoso de ter aqui um rapaz que eu ensinei a tocar a viola, já apontei a viola bastante. Tony Reis. Tem uma rapariga que toca igual a ele. Então, sei já aprender, já apontei umas modas bem razoáveis. E espero que venha mais. Eles que não têm nervosos, que têm uma brincadeira, a gente toca, a gente ri, a gente faz tudo o que é preciso para ajudar. Quando eles estiverem prontinhos para vir aqui, as portas estão abertas. Sim. Bem. Já tenho um que já foi tocar o olho mais nós, e a outra se fosse também tocava. E vamos lá ver se a gente faz o melhor que a gente pode para a nossa terra, as nossas tradições. E o António, já tocas modas de viola no meio da sala? Eu fico muito obrigado a todos. Vamos continuar. Ainda temos muito tempo para conversar. E que não se esquecem das palavras que eu disse. Não. O António já toca modas de viola no meio da sala? Eu já experimentei. Já fui a dois ou três bailes. E ainda tenho bastante dificuldade. Uma coisa é tocar, outra coisa é bailar, e ainda uma outra coisa é tocar e bailar ao mesmo tempo. Isso dá um bocadinho de fazer, mas penso que eu tenho bastante gosto em aprender, portanto tenho quase a certeza que vou conseguir fazer esse conjunto de três coisas ao mesmo tempo. Não tens pergunta a fazer? Eu tenho. Tenho ali pergunta àquele, ao José João. José João, tu já tiveste escolas. É difícil ser professor hoje mais do que ontem? É difícil. Não é difícil. Só que os alunos têm que compreender que não é fácil aprender logo um dia ou dois. Mas o que eles aprendem não é por música, eles aprendem do ouvido. Aprendem do ouvido e eles têm que aprender também a escala da viola também, que é importante. Isso também... Portanto, não haja alunos que vão para lá com a ideia que daqui a 8 dias estão ali mais, estão no meio da casa a dançar e a tocar. Isso era bom. Podia acontecer. Podia acontecer. Mas isso não é num dia ou dois que se aprende. Eu também, quando aprendi a tocar viola, eu tinha 8 anos. Mas eu também tinha um mestre em casa. Meu pai sempre estava bem de viola. E era daqueles que... Eu lembro-te bem disso. Mas eu dei para isto que eu tinha bastante ouvido e eu não aprendi essa um coisa... dia. Meu pai ensinava-me num dia uma música e no outro dia já ficava aquela música na cabeça e no outro dia já ia esgadanhar lá o resto da música que ele me tinha ensinado. Mas isto não é para toda a gente. Pois não, e não é para toda a gente. Por exemplo, tu tens um filho e eu, que eu saiba, não entrou. Bastante a pena tenho dele aprender. Não me admira nada que meu pai tocava piano. Ele disse que meu pai era um chato, que era muito apreciente. E disse, mas qualquer pessoa tem que ensinar aquilo que quiserem e tu tens que aprender se quiseres. E se não quiseres, paciência. A qualquer um é assim. As pessoas nem todas não para, mas para mim ele dava mesmo para tocar. Só que ele, infelizmente, não é aqui. Pois é uma escolha um bocado má quando se dá a escolher entre tocar a viola e tocar campanhas de porta. E sabes o que é que faz isto? Sei. Outros tempos, antigamente não havia nada para se ver, nem se ouvir. Era, vamos aprender a tocar a viola, é aprender a tocar a viola. Agora, há os computadores, há os telemóveis, há toda a gente toca naquela porcaria, que para mim aquilo é bom para uma banda, mas para uma banda também não é bom. Sim, sim. Antigamente fazia-se os serões, não havia música, não havia discos, não havia nada. O que é que se tocava? Tinha que ser as violas, não? Muita gente tocava viola, muita gente. Havia serões que as pessoas iam, vou aprender a tocar viola e havia... Bem, havia vários. Uns já sabe que não davam um tanto. Sempre foi assim. É uma coisa interessante com os tocadores de viola. É que o que toca é sempre melhor que o outro que está ao lado a tocar. Mas isso são coisas que acontecem com todas as pessoas. Cada um sabe o que sabe. Exatamente. Agora, todos o que há sabem. A realizar é uma coisa. Pela primeira vez que eu me lembro, aqui neste estúdio estão três pessoas com uma ideia única. Não se acaba o tocar viola da terra na Graciosa. Exatamente. Isso é isso merece, que é importante. Merece desde já os nossos parabéns. E nós estamos aqui com os incentivados. Estamos aqui com vocês. Foi uma coisa que sempre batemos, foi que não se acabasse.
Porque é tocar violão, julgo eu, é muito mais fácil. Claro que pancadas e a coisa já está. Eu até vejo pessoas a tocar violão que fico sem saber se eu saio do remédio. Mas é engraçado que raramente vem aqui aos nossos estudos três violas, quase sempre as violas vêm acompanhadas de um violão. Não é assim, Helder? Sim, mas para ficar mais bonito é um violão acompanhado, a viola, bem, cada um faz... Mas eu acho que as três violas hoje aqui têm uma validade, porque estão a incentivar o toque da viola. Exatamente. O violão fica para outro dia. Gostava de perguntar, na tua honesta opinião, daqui a 5 anos como é que vês as violas da terra? E tenho a impressão que se aquelas pessoas que hoje estão a aprender, se não desistirem, só aqueles que estão a aprender, e eu ainda tenho esperança que apareçam mais, mas se aqueles que estão a aprender hoje não desistirem, garantidamente daqui a 5 anos temos salvaguardado por mais umas décadas, a viola. É porque também queria aqui salientar uma outra questão, é porque eu também agora vou aproveitar também para agradecer o que o Sr. Helder Heró fez por mim e o José João Mendonça. O Sr. Helder foi quem construiu de raiz a minha viola e foi ele que me ensinou os primeiros passos. E depois, mais tarde, o Sr. Helder também lhe passa cá o tempo todo, passa algum tempo fora, e o José João também me ensinou bastante e participei em algumas aulas dele. Até, inclusive, já fui algumas vezes à casa dele também para ir aprender algumas coisas. Quero com isto dizer que eles têm bastante importância naquilo que eu estou a fazer, espero eu, por isso é que agora também estou a tentar ter importância vida de outros que queiram também aprender. Também fui bastante entusiasmado por uma pessoa que não posso deixar de falar aqui, que é o Rafael Carvalho, que é um grande músico de viola da terra, um grande incentivador de jovens, ele é professor de São Miguel, tem vários projetos, inclusive um que eu também que eu faço parte, que é um grupo regional que tem 5 violas da terra a tocar, uma de cada ilha, tem uma de São Miguel, uma da Terceira. Por acaso vi um vídeo que está na internet sobre isso. Uma do Pico, uma das Flores, e sou eu que sou da Graciosa. Sim, eu vi-te lá, que era da Graciosa. Tem uma grande... tem sido uma grande experiência para mim e também algum incentivo. Já fui tocar com eles a São Miguel, ao Pico e às Flores, e estou a fazer tudo por tudo para que eles no próximo ano venham cá à Graciosa. E já sabes, vem cá aí a Santa de Engenharia à minha frente, está bem? Sim, senhor, fica já combinado. Então, as aulas na Filharmónica de Carreiras Artistas, quantas vezes é que são por semana e em que horários é que são? Pronto, começamos agora a semana passada quase como uma experiência. Esta próxima semana vamos repetir só uma vez na semana, que é na quarta-feira, já agora para aqueles que me estão a ouvir e que se inscreveram, e aqueles que ainda queiram aparecer, ainda dá tempo de se inscrever, será na quarta-feira às 7 horas. Teremos a viola e o violão na Filharmónica, separados, como é óbvio. Cada um será ensinado em grupos separados. No violão, por exemplo, posso dizer que já tenho duas classes, uma que estão a começar e outra aqueles que já sabem alguma coisa, também para ser útil para quem está a aprender. Na viola da terra, por enquanto, só nos apareceram iniciantes, o que também é muito bom, mas se quiserem aparecer outras pessoas que já saibam alguma coisa, a Filharmónica tem as portas abertas. Neste momento, o objetivo mesmo é tentar deixar o máximo de pessoas a tocar esses instrumentos. Tu, como diretor, depois para passarmos para os outros, tu, como diretor da Filharmónica de Carreiras Artistas, como é que vês este apoio que a Filharmónica dá? Porque também é abrir as suas portas para poder estar presente, porque esta Filharmónica também tem muito a componente das modas da viola quando é na altura do Carnaval, que hoje em dia já não se vê em mais nenhum clube. Achas que é importante para uma instituição coletiva de utilidade pública, como é a Filharmónica de Carreiras Artistas, abrir-se a estas áreas? Eu penso que isso é um pouco a imagem de marca da Filharmónica de Carreiras Artistas.
tem tido uma direção e posso agora, vou também aproveitar para salientar a importância do Presidente, que já está lá há mais de 2 décadas, tem feito um trabalho espetacular e ele é um dos grandes responsáveis de a gente hoje poder abrir a porta à vontade para todas as pessoas da nossa ilha. Não só de Santa Cruz, temos pessoas de várias freguesias, a porta da Filarmónica está aberta para as pessoas de toda a ilha que queiram aprender. E não tem sido só na viola, o Tiago sabe melhor do que eu. Eu também comecei na Filarmónica já há muitos anos, quando ela reabriu, mas entretanto deixei, o Tiago ainda lá continua, sabe que as portas estão abertas para toda a gente, tem-se formado imensos músicos para a Filarmónica e espero que a partir de agora também se forme outros tantos, não digo, mas muitos músicos nas violas, os instrumentos de cor. Ora, a Marlice deu-nos aqui um site, um blog, Açores-AP9Ilhas.blogspot.pt, onde aparece em casa do tocador e construtor de violas Elder Eiro. Pois, mas tu viste, mas eu não. Em que aparece aqui várias fotografias, ainda aparece o Tony Reis, aqui o seu Elder a fazer com uma violazinha daquelas que estava a construir, e depois dizia que era, portanto, casa do Carapaz, com uma vista magnífica sobre o mar da Graciosa, aqui encontrei o construtor de violas e tocador da viola de terra Elder Eiro. Depois tem um texto grande, que não é natural, não vou estar aqui a dizer. A gente depois já de adicionar isso ao nosso Facebook. Mas vamos adicionar isso depois no nosso Facebook para as pessoas verem. Tem aqui umas fotografias interessantes em casa do seu Elder. Este é um jornalista, é o Nuno Ferreira. Ele tem uma festa de já lançou um livro após ter percorrido o nosso país de norte a sul e agora também está a fazer nas 9 Ilhas dos Açores. Iniciou a 16 de março de 2012. Exatamente, já fez a Graciosa. E tem um interesse especial pelas nossas tradições e aqui na Graciosa agarrou-se muito à arte da viola, da construção e de tocar. Ele também teve a sorte de poder ver um dos raros bailes que ainda se faz da viola. Também teve a sorte de poder estar com o construtor, que lhe abriu a porta, que foi aqui o Sr. Adareiró, onde mostrou, onde se falou abertamente sobre várias coisas. Penso que ele saiu de cá com bastante informação sobre a nossa viola. E já estou a ver que ele já está a fazer uma coisa muito útil, que é já está a divulgar. Isso é muito bom. Exatamente. Portanto, obrigado a Marlice pela indicação do site. Vamos avançar. Vamos adicionar isso depois às nossas páginas. Vamos à música novamente, já estamos a 15 minutos do fim. Exatamente. Vamos há um senhor aqui que está com fome, quer ir jantar às 6:30. Às 6:30 hoje não. 6:30 da manhã, só se for. Vamos a isso então.
João, como se chama essa moda? Isto é um fado em ré menor. José João, agora quando vocês estavam aí a tocar, eu estava-me a lembrar de uma pessoa que já não está entre nós, que de certeza absoluta, se ouvisse estas violas a tocar, já estava aqui. Senhor Tomás? Não. Ventino Ramos. Tinha pegado na sua carrinha e lá vinha ele. Aconteceu isso muitas vezes. A gente tinha as violas aqui, nem sequer dizia nada a ele. Aqui a partir ele estava aqui com três sumos na mão, uns amendoins e a cantar. Olha, é uma pessoa que tem bastante a pena não ter conseguido tocar com ele. Outra pessoa que também gostava de lembrar, que é o Sr. Tomás, foi poucas vezes, talvez duas vezes, mas ainda consegui tocar qualquer coisa com ele. O Sr. Vintinho tem muita pena nunca ter tocado com uma pessoa que vivia ao pé de casa dele e é uma pessoa que tem um valor que todos nós sabemos. Também uma pessoa que vinha aqui várias vezes, o João da Viola da Ribeirinha, ele tocou aqui muitas vezes sozinho. Ele tocava a viola e parecia que tivesse um violão também a acompanhar. Ainda há tempos passámos aqui uma gravação, falámos sobre esse assunto. Exatamente. Olha, um dos alunos da Viola da Terra é o neto dele. Portanto, penso que... E o Gerro também está por aí. O Gerro e o neto. Penso que já é uma nova geração. Ora, o Tony Benjamin diz, lindo as nossas tradições, parabéns, valorizando a nossa pequena terra da Graciosa. Manuel Espínola, um abraço de agradecimento para o trio de tocadores e outro para o trio do programa Hoje é Domingo, para este excelente programa. Ora, muito obrigado. Ah, e esta noite vão ver três malucos. Nós temos mais de meia hora de filmagem do que está-se a passar aqui neste programa. Portanto, vão poder ver na internet, no YouTube, no Facebook, etc. Ora, ainda temos câmara cá. Ainda temos. Mas já não há muito tempo. Mas vamos ter umas surpresas daqui a duas semanas. Já começa. Já para a semana? Começar a dar umas novidades aos nossos ouvintes. É, que eu tenho certeza que eles vão gostar. Mas isso são outras conversas. Ora, no nosso chat está a Fátima Pereira, a Alzira, a Doroteia Lima, o Martins, a Emília Martins Filho. Diz lá. Um abraço para ela, para a Fátima. Hernani, Edondino, Mara Picanço. Adalberto Santos. Cabral. Manuel Espínola. Durvalino. Cunha. Tony Cunha. Isolina. João Neves. Nariz. Marlice Filho. E Tony Benjamin. Marlice, depois de operado às vistas, tu não queres saber alta coisa. Tu havias tirado ali a seta que depois ainda havia as letras. Mas aqui não tinha seta nenhuma em cima. Vocês ainda estão a dar bem. Está com a mãozinha, exatamente. Ora, muito bem, portanto, para eles todos, muito obrigado por estarem a fazer parte deste convívio com os nossos jovens. E falta 10 minutos para acabar, Luciano. Falta, e a próxima música vai para eles e para todos os nossos jovens. É a última música. Qual vai ser a última? Qual é a última música? Vamos a isso.
exatamente. Muito bonito. Tony Benjamin, palmas, palmas, palmas. Palmas, vamos embora, palmas. Ora, o Edondino dizia, para, pronto, uma música para dedicar a amiga, uma amiga de São Jorge faz anos no dia 23. Ou já foi esta. Sim, sim. Depois, o Manuel Espíndola. Eu tenho que dizer esta. Por causa que ele disse, a respeito de nós os três, eu, a Stigio e ela. Eu tive para dizer os três malucos, mas por respeito não disse. Então não peço dito agora. Ele vai lembrar do grande. Ora, a Alzira diz, mando um abraço a todos os ouvintes da rádio, muito obrigada a vocês. O prazer é sempre nosso de ouvir aí quem tem o trabalho. Porque eu tinha referido, esperemos que estejam a gostar. Também diz o Edundinho, gostei muito, como sempre, boa música. E ele manda palmas para vocês. Portanto, estes nossos, porque os nossos imigrantes, era isso que eu gostava para depois fecharmos. Depois o Cabral diz um abraço a todos e muito obrigado. Os nossos imigrantes são de facto aqueles que faz com que vocês também tenham aquela motivação de continuar as violas, não é? Porque eles também são muito exigentes, eles também exigem que se continue esta tradição. José João. São todos a nossa terra. Às vezes são os que mais dão valor, não é? Do que propriamente os que estão cá. Notam isso na internet. Vocês notam isso? Que... A saudade lá fora, às vezes, é saudade mais. Ali o Éder esteve muito tempo lá fora, na América, sente saudades dessas coisas. Sim, aqui. Sim, eu fiz lá bolhos na minha... Mas nunca é sempre a mesma coisa, não é? Lá bolhos, quatro bolhos, com pessoal que acho que sou daqui. Acabava uma senhora de cantar, começava um nome, acabava um nome, começava uma mulhetinha, quantos quisesse. Fizemos lá quatro bolhos juntos. Mas é sempre diferente, entre estar na nossa terra e não estar... Fizemos lá bolhos a durar às 4, 5 da manhã, com cadelas, cachorros e tudo. Pronto, com cadelas. Isso aqui interessa, e periquitos e periquitas. Estamos a chegar ao fim daqui a pouco. Exatamente. Temos que ir todos tínhamos muito, mas... Quem sabe um dia destes nós possamos trazer novamente. Sim, vem cá mais uma vez. Vamos vir cá uma mais, se for preciso. Vir cá mais vezes, porque de facto há muito para se dizer. E vão dizer-nos novidades, vão-nos dizer que os alunos já estão a tocar bem. Quando os alunos tiverem coisinha, ai meu Deus, agora vão ficar todos com medo. Ai, vamos estar a ficar mal. Já tenho três que já podia vir ter aqui. Então para a próxima. Para a próxima, já tenho três. Nesse dia, onde é que eles vão? Só os uns, já podia tocar aqui uma mesinha, só os uns. Pronto, ó, seu Elber, fica com o melhor. Quando eles quiserem. É só dizer. E já agora também se podia ficar aqui uma coisa combinada. Já com amor, três, quatro números. Já. Era claro, vocês verem preparando um grupo de reis. Para o Natal. Para o Natal. Para o Natal. Talvez ainda esteja a tempo. E quem dirá que não, um grupo de reis de matança. José João é um homem capaz de incentivar isso. Está habituado. Hoje, e claro, com o apoio do Helder. E já num grupo desses já se podia introduzir uns alunos novos. Não? A trabalhar. Mas se nem que fosse para a nossa emissão de Natal, termos estes grupos, vocês que já sabem e os que estão a aprender, acho que ficava bonito. Eu acho que seria uma maneira de incentivar os próprios alunos, dizer-lhes: vamos aprender depressa que para o Natal a gente tem ali uma saída na rádio. Exatamente. Vamos. E na internet para todo o mundo. Sai para todo o mundo. Mais eu porque sempre me tem na água. Tem que contar. Tem que contar. Olha, esta choradinha, como se eu já toquem. Ou aquele fadinho em rei lá, eles toquem. O fato que a gente valha, eles toquem. O reino, eles toquem. O jazinho, eles toquem. O pezinho. Na teoria é muito som, agora que a dilhação, uns não têm unha, outros roem as unhas. Arranjas-te umas unhas postiças. Pronto, está a chegar ao fim. Mas está a chegar ao fim. Já brinquem, já brinquem. Vão brincar aqui, cada vez a brincar aqui à minha frente ainda. Pronto. Ah, pode ser. Vamos terminar o nosso programa, estamos a chegar às 19 horas. 2 minutos e 30. Fico muito obrigado ao Helder, ao António Reis e ao José João. Por vocês. Foi um enorme prazer. Gosto de obrigado, assim. Nós, eu gostei. E nós vamos terminar o programa, mas com o som das violas. Vamos aí tocar uma musiquinha para acabar só. Exatamente. A gente vai ver se sabe tocar, não sei. Sim, sabe. Ora, tocaram até aí. Já podemos, já faço a minha despedida. Um abraço. Até para a semana. Até para a semana. Um abraço para todos os que nos estão a ouvir. Eu referi aqui no chat. Um abraço a todos. Na próxima semana, o Helder, temos novidades. Temos novidades e queremos... assim, o programa Graciosa FM, eu estava aqui a pensar, em princípio, o programa Graciosa FM será da 1 às 2. Por causa que vai haver série Açores no próximo domingo. Sim, sim. E, em princípio, hoje mais cedo, depois hoje. Logo, eu vou estar da 1 às 2, exatamente, Marítimo Prainha. Eu vou estar da 1 às 2 aqui na rádio, depois já relato,
Depois eu estarei, possivelmente aquilo é das 4 às 5, voltarei a continuar com o Graciosa FM e vocês, ou às 4 entramos todos, não sei. Não, entramos todos às 4. Entramos todos às 4. Portanto, o programa hoje é domingo, às 4. Começa às 4. Então, se assim, dão uma às 2, não vai. É. Vamos ver, vou pensar. Ora, um grande abraço com saudade para todos os nossos imigrantes e para todos os que estão aqui na Graciosa e nas ilhas. Adeus. E vamos à nota final. Deixa eu passar um bocadinho para a malta. Vamos esperar. Vamos esperar. É que o Alder tem uma notícia importante a dar. Eu tenho uma notícia que geralmente quando é nestes programas e quando está mesmo no fim, há uma nota final. Tem picante. Portanto, se alguém é que é picante. Se queres uma grossa, tem. Duas amigas. E elas encontram-se e dizem uma para a outra. Então, minha amiga, que tal foi a tua lua de mel? Ai, pequena, foi terrível. Vê lá tu com o meu marido. Só pensa em fazer amor. Para a semana, ele vai estar de férias, todo desgraçado da minha vida. Opa, mas como é? Ele nunca sabe. Ele sai às vezes, mas é para tomar um copo de leite. Vamos à última música, vamos embora. Tchau, tchau, voltamos às 16, volto às 2. Tchau, boa tarde a todos.